Anos após o término de um relacionamento tóxico, este homem achava que havia se livrado dos fantasmas do passado. Até que, de repente, uma batida inesperada na porta trouxe de volta o caos. Sua ex-namorada, agora acompanhada de um filho, exigia pensão alimentícia, alegando que ele era o pai. O choque foi avassalador, e como se não bastasse, sua mãe e irmã uniram-se à ex, exigindo que ele assumisse uma responsabilidade que não era dele. Agora, além de lutar contra uma mentira, ele enfrentava a dolorosa realidade de ser traído pela própria família. Olá! Eu já postei esta história há pouco mais de um ano no canal, mas como ela foi atualizada e finalizada recentemente, eu resolvi trazê-la aqui na íntegra para vocês. Vamos para a história. Alguns anos atrás, namorei uma garota. O relacionamento era ruim, ela era muito controladora e acabou realmente mal, e nós terminamos. Continuei a minha vida, e depois de alguns anos, consegui um bom emprego, suficiente para atender todas as minhas necessidades, ter uma vida confortável, e fazer algumas economias. Acontece que, alguns meses após conseguir um emprego, minha ex entrou em contato comigo. Primeiro, ela pediu para conversar, achei que talvez quisesse se reconectar ou algo assim, mas ela apareceu com uma criança de 5 anos, alegando que ele era meu filho, e exigindo pensão alimentícia. Eu não acreditei, mas a idade da criança coincidia com o tempo desde que cortamos o contato. Pedi conselhos a um advogado, um amigo meu, para tentar resolver isso fora do tribunal. Ofereci assumir a responsabilidade, pagar todos os custos, e ser uma parte ativa na vida da criança, apenas depois de fazer um teste de DNA. Todos concordaram com isso, exceto minha ex. Ela agiu ofendida e exigiu que eu apenas desse a ela o dinheiro que ela merecia. Ela usou todas as desculpas que pôde, até entrou em contato com minha família para dizer que eu estava tentando evitar a responsabilidade pela criança. Quando ficou sem desculpas e o teste de DNA foi finalmente feito, surpresa! Eu não sou o pai. Ela ficou tão brava com o resultado e chorou sobre o dinheiro, dizendo que era injusto e que ela merecia, mas ela não conseguiu nada. Avançando para a semana passada, houve uma pequena festa na casa dos meus pais. Meu irmão, um amigo, e eu estávamos conversando, e meu irmão começou a brincar sobre a situação com minha ex. Meu amigo e eu começamos a brincar também, alguns dos nossos comentários eram um pouco sombrios e ruins, mas estávamos longe do resto das pessoas, literalmente, estávamos do outro lado da casa, e ninguém mais poderia nos ouvir, pelo menos era o que pensávamos. Estávamos rindo como loucos quando minha irmã apareceu muito brava e me empurrou contra a parede. Ela nos espionou e ouviu nossa conversa, e ficou realmente brava. Começou a gritar conosco sobre como éramos pessoas horríveis por zombar de uma mulher pobre. Poucas horas depois, quando a festa terminou, ela pediu para eu ir à cozinha com nossos pais, e começou a dizer o quão horrível eu era pela situação anterior. Aparentemente, minha ex tinha entrado em contato com ela, e ela acreditou na versão dela, e essa era a forma dela ter uma intervenção. Meu irmão e eu ficamos tipo, você está falando sério? Ela começou a dizer como eu forcei minha ex a ser uma mãe solteira, e que eu tenho a obrigação moral de ajudá-la. Meu pai apenas disse que talvez estivéssemos sendo cruéis fazendo piadas sobre ela, mas que eu não era responsável por aquela criança. Minha mãe então surpreendeu todos nós ao dizer, mesmo que a criança não seja sua, você está ganhando dinheiro suficiente para sustentar aquela criança, você deveria ter ajudado ela. Desde então, venho recebendo mensagens, meu pai e meu irmão estão do meu lado, dizendo que não sou responsável por ela, mas minha irmã está me dizendo como sou horrível por estar arruinando a vida deles. Minha mãe apenas disse, é sua decisão e eu respeito, só estou muito decepcionada que você acabou sendo tão egoísta. Estou ciente de que ela não merece meu dinheiro e não estou planejando dar nada, mas o constante assédio da minha irmã tentando me fazer sentir culpado, é simplesmente exaustivo. A atualização. Olá pessoal, já faz um tempo. Depois do meu último post, li todos os comentários e decidi mostrar para minha mãe. Nós conversamos sobre a situação. Novamente, ela começou do lado da minha ex, mas depois de ler o post e todos os comentários e opiniões, ela percebeu que estava errada. Acho que o que mais a machucou foram todas as dúvidas sobre se ela traiu meu pai e se eu não era seu filho, e se isso era o motivo de estar ao lado dela. Tivemos uma conversa muito longa. Ela me disse que acreditava na minha ex porque ela sempre foi muito legal e gentil com ela. Que ela decidiu não acreditar em mim quando eu contei tudo o que ela fez durante o relacionamento, porque uma boa garota como ela nunca faria algo assim, então, eu deveria estar mentindo. Depois disso, ela se desculpou comigo. Agora estamos bem. Por outro lado, minha irmã. No começo, decidiu que não falaria comigo até que eu assumisse a responsabilidade, mas depois de alguns dias eu conversei com ela. Ela está totalmente do lado da minha ex, mesmo depois de eu mostrar tudo.
ela disse que nada daquilo importava, porque a palavra de uma mulher vem primeiro, e isso é tudo que qualquer prova precisaria. Também disse que, mesmo que você não seja o pai biológico, você tem uma responsabilidade afetiva com ela, então você deve ser homem o suficiente para assumir isso e começar a agir como um homem de verdade. Ela era uma causa perdida. Sobre minha ex, fiz algumas pesquisas e descobri que, logo depois que terminamos, ela começou a namorar outro cara, ou talvez já estivesse me traindo com ele antes, não tenho certeza. Eles terminaram algumas semanas depois, e ela teve vários encontros até descobrir que estava grávida. Também descobri que ela vinha tentando encontrar um pai para seu filho nos últimos 2 anos, e eu era o próximo da lista, mas parece que agora ela está desesperada, porque nunca foi tão agressiva com ninguém antes. Agora, o motivo deste post. Há alguns dias, minha ex e minha irmã vieram ao meu trabalho. Elas fizeram um grande cartaz com meu rosto, que dizia, ele abandonou seu filho, e pai irresponsável, e começaram um drama, dizendo todas aquelas merdas. A intenção delas era me envergonhar e usar a pressão social para me forçar a assumir a responsabilidade sobre ela e o filho, elas disseram isso literalmente. Para não alongar a história, elas foram expulsas do local. Tive problemas por causa desse escândalo, mesmo depois de mostrar todas as provas e documentos legais que mostravam que elas estavam mentindo, fui avisado que isso não pode acontecer de novo ou serei demitido. Depois disso, entrei em contato com meu amigo, o advogado, e agora estamos redigindo um documento muito longo e detalhado contra elas, minha ex e minha irmã também. Elas foram longe demais, agora vou contra elas com tudo. Talvez isso as assuste o suficiente para me deixar em paz. Atualização 2. Olá a todos. Desculpem pela falta de notícias, as últimas semanas foram loucas com muitas coisas, mas acho que agora é um bom momento para atualizar vocês. Primeiro de tudo, não posso falar muito sobre o processo, o máximo que posso compartilhar é que minha ex ficou extremamente assustada quando soube. Agora ela está me implorando para desistir, se ofereceu para retirar tudo o que disse, para nunca mais me incomodar ou me contatar novamente. Ela até tentou me fazer sentir culpado, dizendo que eu estaria arruinando a vida dela e do filho, mas honestamente não me importo, cansei de ser o cara legal há muito tempo. Ela mexeu comigo, agora estou lutando de volta. Quanto à minha irmã, o processo inicialmente só piorou a situação. Como a tentativa dela de me envergonhar no trabalho não funcionou como ela queria, ela levou para as redes sociais, espalhando suas merdas sobre eu abandonar meu filho, ou não assumir responsabilidades, e expondo minhas ações legais como atos de censura e misoginia. Mas no final, isso será pior para ela, não só porque posso derrubar sua difamação facilmente, mas também é mais evidência a nosso favor. De qualquer forma, isso vai ser um longo caminho, e estamos apenas começando. Recentemente, tivemos uma festa na casa dos meus pais. Todo ano usamos essa desculpa para fazer uma grande festa de família antes do Natal. Eu tinha minhas dúvidas, porque não queria ficar perto da minha irmã, mas depois que alguns parentes me garantiram que ela não estaria lá, decidi ir. Grande erro, ela estava lá. Minha mãe decidiu que, apesar de tudo o que aconteceu, eu estava levando tudo isso longe demais, então queria que todos nós nos encontrássemos para resolver esse problema em família. Tentei sair assim que percebi o que ela pretendia, mas alguns parentes tentaram me parar enquanto minha mãe chorava, dizendo que eu precisava parar, que estava destruindo a família, e precisava aprender a perdoar e deixar pra lá. Percebi que, apesar de tudo, mesmo sabendo que estava dizendo a verdade, ela ainda estava do lado da minha irmã. Saí de lá, dizendo a ela que não iria mais nenhum evento familiar se ela estivesse presente, e que nunca mais pensasse em tentar essa estupidez de novo. Neste ponto, quase toda a minha família sabe o que ela fez. Alguns acham que minha irmã é louca, outros acham que ela é louca, mas que estou exagerando. Há alguns dias, minha mãe me convidou para passar o Natal com eles. Eu não queria ir depois do que ela fez, mas decidi dar ela uma chance depois que ela jurou que isso não aconteceria novamente. Mas não só ela planejou fazer isso novamente, meu irmão me avisou que desta vez ela pretendia me trancar até eu perdoar minha irmã e parar com essa bobagem. Liguei para minha mãe e disse a ela que sabia o que ela pretendia fazer, e que cansei dela e da minha irmã. Disse para ela não falar comigo até que ela percebesse que apoiou a pessoa errada, e para se desculpar. Não preciso dizer quantas vezes ela tentou me ligar nas horas seguintes, e todo o drama que ela fez quando eu não apareci no Natal, mas, novamente, estou cansado de ser o cara legal. Então, é isso por enquanto. Espero que todos tenham tido um bom Natal e desejo a vocês um ano novo feliz e sem dramas. Atualização 3. Olá a todos que ainda estão aqui. Faz um tempo, mais de um ano, e acho que agora é um bom momento para dar uma atualização sobre tudo o que aconteceu na minha vida no último ano. Muitas coisas aconteceram, muitas mudanças ocorreram. O processo. Para resumir, eu ganhei. Não chegamos ao tribunal, tudo foi resolvido em reuniões de conciliação. A estratégia do meu advogado foi incluir tudo o que pudemos pensar, desde a difamação, até as tentativas de colocar meu emprego em risco, fraude parental, tudo. A ideia era assustá-las, e se isso não funcionasse, haveria muitas acusações contra minha ex e minha irmã. Minha irmã continuou chamando isso de blefe e postou várias besteiras nas redes sociais, algo que agora ela se arrepende,
pois cada palavra que postou contra mim acabou voltando para atacá-la quando foi usada como prova. Minha ex retirou tudo o que disse, buscando meu perdão após ver que perderia muito, então acabou aceitando compensar os danos fora do tribunal, e deixou minha irmã sozinha em uma batalha que começou. Quando minha irmã percebeu a gravidade da situação, que estava sozinha agora, e queria perder, ela entrou em pânico, deletou todos os posts que fez, tentando fingir que nunca havia feito o que fez, mas nesse ponto já tínhamos todos os backups, capturas de tela e gravações necessárias. Na última reunião de conciliação, ela desabou em lágrimas, implorando para eu perdoá-la e para não fazer isso com ela. Mas ela fez isso com si mesma, teve várias chances de parar, mas continuou insistindo, e acabou enfrentando as consequências de sua própria estupidez. Ela teve que me pagar uma boa quantia em dinheiro, além de todos os custos legais. Minha mãe ajudou a pagar, mas agora ela tem uma dívida considerável, pois meu pai exigiu que ela pagasse ao longo do tempo. Por alguns meses, ela me ressentiu pelo que fiz, mas acabamos conversando e voltando a nos entender. Nosso relacionamento está danificado, mas se recuperando. Ela me confessou que, no início, achava que estava lutando por uma boa razão, por uma causa que ela acreditava, para defender uma mulher pobre em necessidade. Ela acreditava que estava fazendo a coisa certa, então tinha certeza de que iria vencer no final. Essas ideias eram apoiadas por suas amigas. Assim como ela disse, aquelas mulheres estavam a encorajando a lutar contra mim, a me enfrentar, e a me fazer cumprir minhas obrigações, que ela estava lutando em nome de outras mulheres, e essas ideias ficaram na cabeça dela até as coisas se tornarem muito reais. Quando viu que não havia como vencer, então, todas essas garotas desapareceram. Minha ex a deixou sozinha, todos que a apoiaram desejaram-lhe sorte e se afastaram, assim, ela não teve outra escolha a não ser se render. Então, foi assim que as coisas terminaram com elas. E para aqueles que suspeitavam, não, minha irmã e minha ex não estavam em um relacionamento. Eu não sei onde está minha ex, e não me importo, ela apagou e desapareceu, e espero nunca mais vê-la novamente. Algumas pessoas me disseram que fui longe demais com ela, até alguns me chamaram de monstro, por arruinar uma mãe solteira que já estava em dificuldades, e alguns disseram não sou leal à minha família por levar isso tão longe em vez de resolver dentro da família. Neste ponto, não me importo mais. Minha mãe. Durante os meses em que a conciliação durou, minha mãe ficou do lado da minha irmã. Várias vezes tentou me convencer a parar, desde pedir para eu simplesmente deixar para lá, até tentar me fazer sentir culpado por tudo o que podia pensar. Ela até me ameaçou dizendo que iria me deserdar, que não me veria mais como filho e que me separaria da família. Mas no final, ela não conseguiu, e ficou, e ainda está, ressentida comigo. Durante todos aqueles meses, e depois que tudo acabou, continuei me perguntando por que ela fazia isso, por que continuava me tratando assim, colocando todos do lado dela, exceto eu. Então, após ler várias pessoas sugerindo isso, finalmente decidi fazer o teste de DNA. Depois de conversar sobre isso com meu irmão e meu pai, todos concordaram que era muito estranho minha mãe agir assim, e devido a tudo que ela disse e implicou, meu pai começou a ter mais e mais dúvidas, até o ponto de ter certeza de que ela fez algo. Depois de algumas cervejas, uma conversa muito difícil, algumas lágrimas e a promessa de que, não importando o que os resultados dissessem, para mim e meu irmão, ele sempre seria nosso pai, fizemos o teste de DNA. Ambos somos seus filhos. Meu pai ficou aliviado, mas depois muito envergonhado por ter duvidado da lealdade de sua esposa. Ele se sentiu muito envergonhado, então acabamos concordando em pedir desculpas a ela pelo que fizemos. Como eu comecei a conversa sobre o teste de DNA, pedi para ser o primeiro a falar e me desculpar com ela. Naquela noite, todos nós nos reunimos na casa do meu pai. Sentamos à mesa e eu comecei reconhecendo todas as brigas e tensões que tivemos ao longo dos meses, e pedindo desculpas por isso, porque, afinal, ela é minha mãe, mas o comportamento dela nos fez questionar e ter muitas dúvidas sobre por que ela estava agindo assim, então sugeri que todos nós fizéssemos um teste de DNA. Logo depois de dizer isso, minha mãe ficou furiosa, e meio segundo depois seu rosto ficou vermelho, ela se levantou da cadeira e me atacou, puxando meu cabelo, arranhando e me batendo, gritando, "Por que você fez isso? Eu te odeio, você não tinha o direito." Meu pai e meu irmão a separaram de mim, e ela imediatamente começou a pedir desculpas ao meu pai. Meu pai ficou surpreso e furioso quando lhe disse que eu estava prestes a pedir desculpas a ela, porque os resultados mostraram que éramos seus filhos. O rosto dela era uma mistura de medo e desespero. Sua reação nos disse tudo. Nunca vi meu pai tão bravo. Ela confessou que há muito tempo teve um caso por um longo período, até engravidar de mim. Ela nunca soube se engravidou do meu pai ou do amante, já que raramente usavam preservativos. Todos esses anos, ela teve a dúvida sobre quem era meu verdadeiro pai, e pretendia levar esse segredo para o túmulo, mas agora, ela se expôs. E agora tudo fez sentido. Essa era a razão pela qual ela sempre me tratou assim, porque sempre colocava as palavras de todos antes das minhas. Meu pai a expulsou naquela noite, e em pouco tempo, toda a família soube sobre isso. Avisamos a todos caso ela tentasse contar alguma mentira, algo que ela odiava, porque nos chamou dizendo que não tínhamos o direito de dizer nada, que ela é nossa mãe, e não podemos falar nada contra ela. As consequências. Então, para concluir essa loucura.
Eu ganhei uma boa quantia de dinheiro, meu irmão ainda é meu melhor amigo, meu relacionamento com minha irmã está danificado, mas se recuperando, e ela se afastou de suas amigas tóxicas e misândricas. Minha ex se foi, espero que para sempre desta vez. Meu pai está magoado, minha mãe revelou ser uma traidora, mas eles não estão se divorciando. Ela voltou para a casa do meu pai, mas ele não a perdoou, e pelo que ele disse, nunca perdoará, mas não quer passar por um divórcio ou dar a ela nada pelo que ele trabalhou. Nas palavras dele, eles estão casados, mas não são um casal, e ela agora está tentando conquistar o perdão do meu pai. E claro, minha mãe agora me odeia abertamente, porque, para ela, eu sou a causa de todos os problemas dela. Nas palavras dela, se você tivesse feito o que eu disse e assumido a criança, nada disso teria acontecido. Espero que você esteja feliz agora. E é isso. Desculpem pela longa mensagem, espero que todos tenham tido um bom 2023 e também desejo um bom 2024. Vou continuar trabalhando, economizando e tentando construir uma vida longe dessa loucura. Provavelmente vou cortar contato com minha mãe, mas neste ponto, eu não me importo mais com isso. Edit. Obrigado a todos vocês. Estou impressionado com a quantidade de comentários. Vi que muitos de vocês estão preocupados com algumas coisas que eu disse, então, para todos que sugeriram terapia, sim, já estou fazendo isso. Estou vendo um psicólogo uma vez por mês desde que soube sobre a traição da minha mãe. Tem me ajudado muito. Para aqueles que estão preocupados, não vou começar a odiar mulheres a partir de agora. Estou ciente de que nem todas as mulheres são tão ruins, lá fora muitas incríveis, mas depois de tudo isso, é difícil confiar em qualquer pessoa, não apenas em mulheres. Quanto ao meu pai, meu irmão e eu tentamos convencê-lo várias vezes a se divorciar, mas ele fez sua escolha, e Deus sabe que ele vai cumpri-la. Mesmo depois de prometermos ajudar caso ele acabe perdendo demais, não há como fazê-lo mudar de ideia. Meu relacionamento com minha mãe está no pior estado possível. Estou considerando-o perdido. Depois de descobrir a verdade e passar por muita terapia, muitas coisas começaram a fazer sentido, como durante toda a minha vida, ela sempre colocava as palavras dos outros antes das minhas, ou como ela sempre ficava do lado de todo mundo, menos do meu. Saber que ela sempre guardou ressentimento contra mim, e que todos os esforços que fiz na minha infância foram em vão, dói. Não pretendo mais ter um relacionamento com ela. Isto nos leva ao fim desta história. A palavra de uma mulher vem primeiro, e é toda a prova que qualquer um precisa. O nível de ego dessa declaração, Jesus, aparentemente, pela lógica da ex, da irmã e da mãe do autor, se uma mulher engravidar, ela pode escolher alguém para sustentá-la, e essa pessoa simplesmente deve aceitar. Se a mãe e irmã se sentem tão mal pela ex do autor, por que elas mesmas não assumem essa responsabilidade? Afinal, elas têm tanto a ver com a concepção do filho quanto o autor. É incrível como todas essas pessoas hipócritas e egoístas são tão generosas com o dinheiro dos outros. O autor fez a coisa certa ao seguir com o processo. Essa irmã e ex precisavam de um belo choque de realidade. Vamos para a próxima história. Minha mãe, que me negligenciou e me expulsou de casa quando fiz 18 anos, agora entra em contato comigo para se reconectar depois que meu pai morreu. Caramba, nunca imaginei que seria o cara que postaria no Reddit pedindo conselhos. Normalmente, eu costumo ficar na minha e oferecer conselhos ocasionais, mas essa situação talvez precise de opiniões externas. Então, um pouco de contexto. Sou gêmeo, e quando nasci, meus pulmões não se desenvolveram completamente, então tive que ficar no hospital por um bom tempo. Por causa disso, tive muitos problemas de desenvolvimento e emocionais, dislexia e problemas de raiva. Agora, não sei se isso é o motivo, mas acredito que sim, que por causa desses problemas, fui tratado de forma ruim pela minha família. Como se eu fosse um fardo para eles. Não que eles fossem a b****, mas a negligência que recebi foi muita. Por exemplo, nos nossos aniversários, eu pedia algo, e meu irmão acabava recebendo no meu lugar. Um ano, pedi um rádio portátil, não muito grande, mas um pequeno, eles eram populares nos anos 80, e em vez disso, meu irmão ganhou. Quando chegou o Natal, pedi um carro de controle remoto, meu irmão tem um, e me disseram que, por causa das finanças, eu teria que esperar até o início do ano seguinte. Isso nunca aconteceu, então basicamente só ganhei roupas no Natal, enquanto meu irmão gêmeo ganhava brinquedos. Tentei por anos mostrar que era tão bom quanto meu irmão, ele sempre ia bem na escola, enquanto eu, claro, tinha dificuldades. Na sexta série, me esforcei muito para ter boas notas, tirei notas acima da média, o que era bom para mim, e eles disseram, ah, legal, seu irmão tirou todas as máximas. Acho que foi nesse ponto que percebi meu lugar. Eu era apenas um colega de quarto que eles tinham que cuidar, nada mais. Então, como que... Pensei que, se eu não conseguia atenção fazendo coisas positivas, então faria qualquer coisa, e se eu me metesse em encrenca, pelo menos eles seriam forçados a prestar atenção em mim. Não a ideia mais brilhante, mas quando você tem 11 a 12 anos, o que você espera?
quando fiz 18 anos, logo depois de me formar no ensino médio, fui recebido na porta com uma mala de roupas. Me disseram que eu tinha que ir embora, que eles fizeram o trabalho deles, e que eu precisava ir embora. Perguntei sobre meu irmão. Eles disseram que ele ia ser alguém, já que estava indo para a faculdade, enquanto eu tive dificuldades na escola, então, claramente, eu seria um vagabundo. Para ser honesto, eu já estava pronto para ir embora de qualquer forma. Já sabia como eles se sentiam, então isso nem me incomodou. Peguei minha mala, e minha mãe tentou me abraçar, mas eu ignorei e saí pela porta sem olhar para trás. Demorou um tempo para eu me estabilizar. Não tinha para onde ir, nenhum lugar para dormir, nem um centavo no bolso, mas tinha alguns amigos com quem podia contar, pelo menos temporariamente. Alguns anos depois, conheci minha esposa enquanto trabalhava em um posto de gasolina. A gente simplesmente se deu bem. Alguns anos depois, nos casamos. Construímos uma casa juntos, algo que nunca tive realmente crescendo. Em 2005, tivemos uma filha, e 2 anos depois, um menino. Do meu ponto de vista, minha vida é perfeita. Família, casa, um ótimo emprego em TI. E isso foi até ontem. Recebi uma ligação da minha mãe, me dizendo que meu pai faleceu e que ela e a família esperavam que eu pudesse ir ao funeral. Vale lembrar que não sei como ela conseguiu meu número, provavelmente pelo meu irmão, mas fiquei chocado, para dizer o mínimo. Eu disse a ela que estava ocupado trabalhando, e estava mesmo, turnos de 12 horas são divertidos, RS, e que avisaria depois. Ela começou a dizer algo no sentido de que sentiam minha falta, e gostariam de fazer parte da minha vida ou algo assim, mas eu desliguei. Meio rude, eu sei, talvez até coisa de babaca, mas, do meu ponto de vista, não ouvi uma palavra dessas pessoas em 32 anos. Então, por que eu deveria dar mais do meu tempo a elas? Contei para minha esposa, e embora ela conheça minha história com minha família, ela achou que seria a coisa certa a fazer. Eu vi que sua mãe entrou em contato para te contar algo que ela poderia simplesmente não ter dito nada. Eles são família e provavelmente se sentem mal e querem se reconectar. Vale lembrar que minha esposa tem uma família grande, e sempre me trataram como parte da família. Então, a visão dela sobre família é diferente da minha. Porém, no que me diz respeito, eu já tenho minha família. Essas outras pessoas são ex-colegas de quarto. Não tenho obrigação com ninguém além daqueles de quem me importo, e que se importam comigo, minha esposa e filhos. Eu entendo, minha esposa me ama e está pensando em mim, e em como eu poderia me arrepender de não ir. Mas parece que só agora eles sabem que meu pai se foi e a vida é curta, e a culpa está surgindo, e eles não querem morrer com esse peso na consciência. Quero dizer, devo seguir a sugestão da minha esposa e ser miserável ao redor de pessoas que aprendi a deixar para trás e que não me importo mais, só para parecer uma pessoa melhor? Ou fico em casa e continuo vivendo minha vida colocando minha própria família em primeiro lugar e ignorando essas pessoas? Acho que estou perguntando àqueles que cortaram contato com sua família, se deixaram eles voltarem para a sua vida, valeu a pena? Ou deu tudo errado e é algo que você nunca faria de novo ou sugeriria a outros? Informações adicionais. Vale lembrar que moro na Flórida e eles provavelmente ainda estão todos na Califórnia. Então, seria uma viagem longa e não tenho certeza se vale a pena. Quanto ao meu irmão gêmeo, nós não conversamos, não que nos odiemos, apenas seguimos caminhos diferentes na vida. Recebo e ou envio um cartão de Natal de vez em quando, mas é só isso. A menos que algum milagre tenha acontecido, minha mãe provavelmente ainda é a pessoa egoísta que sempre foi. Ela sempre quis ser vista como uma boa pessoa pela família e pelos amigos. Atualização. Ok, primeiro, caramba, eu não pensei que meu post teria tantos comentários. Fiz o meu melhor para responder ao máximo de comentários possível à medida que chegavam. Mas depois de sair para cozinhar o jantar e passar um tempo com a família, quando voltei, havia centenas de comentários. Então, embora eu não tenha respondido a cada um, eu li todos eles. Todos os 750 mais e até tive que ler alguns esta manhã. Em segundo lugar, obrigado a todos por dedicarem um tempo para ler meu post, e depois tirar um tempo do seu dia para comentar, compartilhar sua história, postar algumas palavras gentis, e até mesmo aqueles que foram diretos sobre o que eu deveria fazer. Em terceiro lugar, a pedido de muitos de vocês, sentei com minha esposa e fomos juntos pelos comentários para que ela pudesse entender melhor de onde eu estava vindo. Embora alguns tenham sido um pouco brutais, ela compreendeu e se desculpou por ter extrapolado. Eu a tranquilizei de que seu coração estava no lugar certo e que não havia nada pelo que se desculpar. Em quarto lugar, a sugestão de alguém que postou, desculpe, perdi seu nome no meio dos comentários, foi que eu entrasse em contato com meu irmão, e foi exatamente isso que fiz. Hora da atualização. Ok pessoal, espero que vocês estejam prontos para esse show de karma que está prestes a acontecer. Preparem-se e segurem-se firme. Então, eu liguei para o meu irmão para conversar com ele. Perguntei se ele tinha tempo para falar, e ele tinha. Perguntei se ele havia dado meu número para a mãe dele, e ele mencionou que sim. Ele achou que seria melhor eu ouvir sobre a morte do nosso pai pela mãe do que por ele. Eu perguntei por que eu gostaria de ouvir de alguém que me expulsou aos 18 anos, e de quem não ouvi nada em 32 anos.
Ele ficou chocado e me disse que nossa mãe disse que eu poderia ficar, mas teria que pagar aluguel. E eu disse a eles que nunca pagaria aluguel, e saí por conta própria. Como outros disseram no meu post original, pessoas narcisistas fazem, e dizem coisas para colocar tudo sobre elas mesmas, e se fazerem parecer melhores. Para dizer a verdade, eu não posso realmente me surpreender com isso. Essa é exatamente quem ela era naquela época, e ainda é agora. Fazer com que eu pareça maçã podre e ela, eles como aqueles que nunca erram. Tivemos uma boa conversa. Nunca teremos de volta aquele vínculo de irmãos e gêmeos, mas concordamos em tentar pelo menos nos atualizar mais, em vez de apenas cartões de Natal e mensagens de aniversário. Como eu disse no meu post original, ele não é um cara ruim. Apenas seguimos caminhos diferentes. Então, eu perguntei a ele por que nossa mãe quer se reconectar, e por que ela quer que eu vá ao funeral. Vocês estavam certos. Acontece que eles gastaram tudo o que tinham, suas vidas inteiras tentando viver como ricos. Agora que meu pai se foi, ela não tem nada em seu nome. Sem economias, apenas a pequena quantia de seguro social por mês e uma pequena parte da pensão do meu pai. Morando em um pequeno trailer. Eles ouviram que eu realmente me tornei alguém, e ela estava dizendo a outros que mal podia esperar para me ver no funeral. Ela esperava que eu trouxesse meus filhos para que ela pudesse ver seus netos. Ela realmente disse ao meu irmão que eu viria, e estava esperando que pudéssemos consertar nosso relacionamento. Estou supondo que isso seja para que ela pudesse começar a pedir dinheiro. Como muitos de vocês disseram que ela faria. Visto que agora ela está na pobreza extrema. Informei a ele, depois de pensar sobre isso, principalmente ouvindo vocês, que não iria comparecer, e que em nenhum momento disse à mãe dele que eu estaria comparecendo. Sinto muito que meu pai está morto, mas já lamentei por eles anos atrás. Estou em paz comigo mesmo, e suas mortes são e serão tão diferentes quanto a de um estranho. Sinto que não será para mim se eu for. Será para a mãe dele, e para fazê-la parecer bem. Não estou interessado em fazer nada por ela. Eles me deixaram de lado há 32 anos, e estou em um lugar muito melhor sem a toxicidade, o narcisismo e as mentiras dela. Eu tenho que dar crédito a ele. Ele não foi um idiota sobre isso. Ele entendeu de onde eu estava vindo. Eu disse a ele, se alguém perguntar por que não estou lá, diga a verdade ou minta. Neste ponto da minha vida, minha família imediata é mais importante do que pessoas que estiveram ausentes da minha vida por 32 anos. Então, não me importo muito com o que ele lhes diz. Quanto à mãe do meu irmão, vou continuar sem contato e bloquear o número de onde ela me ligou. Minha esposa e eu concordamos que é o melhor para mim e para nossa família. Não apenas por razões mentais, mas por razões financeiras. Eu não trabalhei tão duro quanto trabalhei para chegar onde estou para perder tudo para ela. Como alguns de vocês sugeriram, vou ter uma pequena despedida para meu pai no meu próprio tempo. Mais uma vez, obrigado, estranhos da internet. Nunca soube que tantas pessoas aleatórias poderiam ser tão legais e atenciosas. Este velho realmente agradece a todos vocês. Depois de 32 anos, por que se preocupar? A mãe do autor não estava interessada em estar presente quando o autor não tinha para onde ir, quando ele se casou ou quando teve filhos. E mesmo que ela estivesse realmente interessada em ter uma relação agora, ela está 32 anos atrasada para isso. Expulsar seu próprio filho aos 18 anos, sem qualquer razão real além de ele ser um adulto, é algo que eu nunca vou entender. Se você não gosta de crianças e claramente não é capaz de ser um bom pai, não as tenha. Isso facilita a vida de todos. E você? O que achou dessa história? Qual seria seu conselho para o autor? Me deixe saber nos comentários. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. E considere se tornar um membro do canal clicando aqui embaixo no Seja Membro. Aos membros do canal: Dog do Reddit, Clóvis Fontella, Miqueia Souza, Errol84, Supervisor de Batata Frita, Fernando Farias, Antônia Ferreira e Rei Gustavinho. Muito obrigado pelo apoio e obrigado a todos por assistirem até aqui.